Uma motociclista de 25 anos ficou ferida ao cair da moto quando passou em um buraco. O caso foi registrado por câmeras de segurança. O acidente aconteceu no bairro São Raimundo, em Governador Valadares, e a Vivian vai contar sobre esse carro. O caso foi um flagrante, né, Vivian? Exatamente, viu, Nico? Olha só, as câmeras de segurança registraram o momento exato do acidente. Nas imagens, mostram a mulher pilotando a motocicleta no momento em que ela passa por um buraco. A moto capota e ela cai de cabeça no chão, viu? O SAMU foi acionado e, apesar do susto, ela passa bem, teve apenas ferimentos leves. De acordo com a ocorrência, a mulher não tem carteira de habilitação. Ela assinou um termo se comprometendo a comparecer ao juizado especial criminal. Nico, volto com você. Primeiro passo é torcer para ela se recuperar, né, Vivian? E depois realmente vai ter que responder aí, né? A esse termo circunstanciado de ocorrência. Ainda bem que não lesionou ninguém, né? Além dela, tomara que ela se recupere o quanto antes. E a importância do capacete, né? A forma como cai, ó. Se tá sem capacete ali, meu amigo, certamente a Vivian estava falando aqui, era de morte, né? Obrigado, Vivian Dias. Boa recuperação. E a pessoa que não é habilitada não deve ficar conduzindo motocicleta nem carro, né, gente? É bom evitar. Mas a pessoa habilitada também pode cair em acidente, apresentador. Concordo. Mas é melhor que seja um habilitado do que um inabilitado, né? Melhor que não tenha acidente nenhum, né? Essa aqui é a verdade.